Ai, Pedro. Hi, teacher. What? Aí. Cadê o Juan? O Juan entrou. Oi, Juan. Tirar esse quadro que ele tá todo manchado. Tá vendo aí, Pedro, nossa sala de aula? Tá todo manchado o quadro. Tá aí já ficando com saudade da sala. Vou virar a câmera quando os meninos entrarem para eles ficarem com saudade para eles chorarem de saudade da sala. Uma barulheira lá fora. Deixa eu mexer. Boa tarde, Juanzinho. Tá tudo bem com você? Tudo bem mesmo, tudo bem. Ai, que saudade dessa vozinha feliz, meu bem. Que bom. Estou assistindo as aulas direitinho. Eu tô aqui na nossa sala de aula, Juan. É. É, tô aqui. Com ar-condicionado só para mim, olha que beleza. Que bom. Mas cadê os meninos? Os meninos esqueceram da aula, já vou encher a paciência deles aqui pelo WhatsApp. Não? Eu vou brigar com eles aqui, ó. Cadê eles? Ó. É que ainda falta 20 minutos, professora, para começar. É não, é 3h20. É 13h40, professora. É? E eu confundi? Hoje eu tô ótima para confundir o horário de aula. Eu olhei no horário de quinta, achando que hoje era quinta. Eu tô super boa para olhar. Tô ótima. Então a gente vai ter que daqui a pouco sair e entrar de novo, senão vai cair antes da aula acabar. É só avisar que quando cair para entrar de novo. Entrar de novo é isso. É verdade, ó, 3h40. Eu tô ótima hoje com o horário, viu? Tô bem atenta para. E eu fiz para engordar. Passei para 47. Passei para 78. 78 anos? 78 quilos. Delícia. Conservado. Conservado, é isso aí. Eu engordei uns 15 quilos. Mas Jade, vamos entrando. Olha lá, que blanco, tão bonito. Uai, Ghibli, por que que você está entrando de novo? É porque eu entro do celular por causa da câmera e do computador para te ver, entendeu? Ah, entendi. A Júlia, aprenda. Uai, é só usar a câmera do celular no PC. Não, não funciona não. Que bom. Gente, cada um. Samara, Gabriel, Samara. Júlia. Nossa, gente, que bom ter vocês todos aqui.
Vem cá, Zé, deixa eu apresentar aqui. Ai, Felipe, troca essa foto. Não gosto dessa foto sua. Bora lá, galera? Hein? Bora lá. Ai, essa foto da Jade é tão bonitinha. Gosta. Ah, eu vou tirar. Então, vamos embora. Nossa, tá dando um eco aqui. Sem vocês aqui, essa sala fica dando eco. Ué, a Sara ficou loira do nada? Como assim? Oi? Boa tarde, cara. Eu também tomei um susto. Clarice quando... ficou loira do nada. Ela acordou num dia e ficou loira. Do nada? Pois é, fantasma veio na casa dela e passou tinta no cabelo dela. Eita, pega. Agora eu vou tomar cuidado pro meu cabelo também. Quando eu vi, eu chego, eu falei assim, ué? O que que rolou? Oxi! Tem história, galera. Tem história. Bora lá, galera. A gente começa a nossa aula de hoje querendo saber, eu quero saber algumas impressions que vocês têm about English. Então, o que é English para vocês? English is what? Uma língua falada pelos nativos nórdicos, britânicos. Ah, e uma só palavra, Felipe, não complica, não. Don't complicate. Numa só palavra. O que é English for you? Americano. América. Peraí. Bomba nuclear. Menos. United States. Eu classificaria como world language. A world language. Ok. A world language. Nice. A world language. What else? Fana. English is life. Life. Fun. Fun. What? Communication. Fun. Diversão. Divertido. Funny. English is funny. Ok. O que mais? Communication. Communication. English is communication. Ok. O que mais? Cultura. Culture, ok. Pretty words? Isso aí mesmo que você falou. Culture. Pretty words? Sim, palavras bonitas, né? Yes. É. Isso. Disney. Pretty words. O que mais? Beautiful songs. Mas aí é a mesma coisa que pretty words. Aí tá faltando complicated. Difícil. Tá faltando o quê? Complicated. Complicado. Complicado. Complicated. Tá faltando easy peasy. Vamos lá, uma de cada vez. Eu só... Não tem como colocar risada aqui. Vamos lá. Foi de foda essa aí, ó. Difícil. Difficult. Gente, eu tenho mas é o mesmo que complicado, não? É, eu também acho. É o mesmo que complicado ali. Pode ser complicated, mas ao mesmo tempo pode ser easy. Tem uma pequena difference. É fácil, porém, com desafios. Isso seria o complicado. Yes. Okay, é complicado. Inglês é very hard. Aí é igual, ó. Aí é igual, é dificuldade. Hard. Oh, sorry. Farinha. E o front. O que mais? British. Great? Britânico, sei lá. Não sei. Lady Gaga. Yeah. O pessoal pensa mais nos Estados Unidos do que... Ao invés de você colocar Lady Gaga, a gente põe music. Pode colocar cultura também. Future. O menino colocou lá no... Beatles. Juntos e Shallow Now. Movie. Tá? Por favor.
Future. English is future. Future. Entendendo é nada esse trem, mano. Qual parte que você não tá entendendo? Todas. O Danilo Zucati falou oportunidade. Opportunity. Ah, opportunity. Pior é que eu nem sei nenhuma palavra em inglês aí. O melhor que eu ia falar é experiência no mercado de trabalho. Agrega no seu currículo. Work. Só que eu não sei falar nada disso em inglês, então. Work. Que verem aí. Professor. Só um minutinho, pessoal. Fica complicado e... eu não estou entendendo nada. O que, que você não está entendendo? Tudo. Fica um pouquinho complicado, porque quando a gente está... Quando eu comecei a perguntar, eu não sei o que a gente ia fazer. Aí, quando vocês ficam brincando, fica difícil para alguns colegas seguirem o raciocínio. Então, assim, você já conhece, a maioria de vocês me conhecem, então vocês sabem que eu gosto da gente brincar, não tem problema da gente brincar na hora certa, mas é a hora certa de brincar, na hora que a gente está desenvolvendo algum raciocínio? Então, vamos evitar, né, para todos os nossos colegas conseguirem acompanhar o raciocínio, é interessante que a gente permita, né, e é super... Professora, você está falando muito baixo. Porque na hora que eu brinco, eu baixo mais o tom de voz ainda, Pedro. Tá? É super seguro e confortável a gente deixar o colega seguir o raciocínio. Tá? É seguro e confortável. Não precisa de você ficar fazendo piada o tempo inteiro para você continuar sendo legal. É seguro e confortável prestar atenção na aula. Tudo bem? Então, bora lá. Para quem entrou agora... Good afternoon, seja bem-vindo. Tá bom? Podemos voltar para o nosso raciocínio sem brincadeirinhas, sem graça? Yes. Yes? Good. Thank you very much. Então, bora lá. O que, que a gente está fazendo aqui? Eu estou tirando de vocês o que vocês acham about English. Qual é a matéria que a gente vai estudar? Inglês. Então, eu estou tirando de vocês a opinião de vocês sobre English. Então, até agora, vocês me disseram que English is America. América é o continente onde nós moramos, ok? Vocês também disseram que English is a world language. O que é a world language? Se a gente for perceber, ó lá, sem traduzir, tá, galera? Se a gente for prestar atenção, em tudo quanto é canto do mundo, as pessoas falam English. Então, por exemplo, se eu for ao Japão e eu sei falar English, ok? Ok? Disseram também que English is life. Ok? English é tudo. English is life. Ok? English is funny. Ok? Ah, English is very funny. English is very funny. Vocês já viram tem várias palavras em inglês que são super engraçadas. Quer ver, ó? Oklahoma. Oklahoma é uma das palavras mais engraçadas do inglês, assim, na minha opinião. É Oklahoma. Mississippi. Oklahoma? Oklahoma. É o nome de um state nos Estados Unidos. Meus amores, na hora que cair, a gente volta, tá? Porque a professora entrou 20 minutos mais cedo. Professora. Eu acho engraçado que tem umas palavras muito bonitas no inglês, mas no português é muito nada a ver. Por exemplo, achievement. Achievement, então... é o desenvolvimento na língua, sabe? Achievement, eu acho tão bonitinha a palavra, achievement. Eu acho muito bonito umbrella, que umbrella. É muito nada a ver em português. Pois é, e a música da Rihanna, Nossa, que música... Nada a ver, meu Deus do céu.
Se a gente for traduzir, é under my protection, né? When the sun shine, we shine together. You can stand under my umbrella. É, você pode ficar sob a minha proteção. Não é debaixo do meu guarda-chuva, porque qual é a função da umbrella? Proteger da chuva. Proteger. Né? Então é you can stand under my umbrella. É tão bonitinha essa música, até arrepiei aqui, ó, gracinha. Então, communication, culture, várias languages mostram o quê? Culture. Então tem, ó, pretty words, like Pedro said, umbrella. Tem outras palavras também, so beautiful in English. Deixa eu ver se eu consigo lembrar de uma bonitinha que eu adoro. Bom, não vou lembrar. Ah, Marisa, eu vou entrar pelo computador aqui, porque eu tô enxergando nadinho. Aqui, ó, chin. Chin, cash, chin. Chin, eu acho tão... Cheeks. My cheeks. Acho tão bonitinho. My cheeks. Quase não tem, ó. É. Eu vou fazer plástico, ó. Faz não, minha mãe fez com uma bosta. Oh, complicated. English is complicated. Vamos abrir uma discussion sobre isso, né? Difficult. Professor. Sobre isso, eu não concordo muito, porque se você for parar para pensar, o português é uma das línguas mais difíceis do mundo, pelos nossos porque acentos. Em todo o estado tem uma forma de falar. Então, o inglês, ele é muito objetivo, ele é muito simples. Então, eu acho que, tipo, se você parar pra pensar dessa forma, você aprender inglês é muito mais simples do que você aprender português. Obviamente, português é a nossa língua materna, então se torna um pouquinho mais fácil. Mas eu acho que o sentido de não ser, tipo, ser complicado não é, tipo, ser uma língua difícil, mas é porque tem certas pessoas que têm mais facilidade e outras não. Então, se torna uma língua complicada, até porque não é a nossa língua nativa. Ué, mas qualquer língua que a gente for aprender é complicada, é. Não é nossa língua nativa. E outra, inglês é ainda mais fácil pra gente, porque usa o nosso alfabeto. Tipo, se você pegar russo pra aprender, francês, alemão, então. eu fiz alemão, cara, é uma desgraça fazer alemão, mas porque é um outro alfabeto. Vamos abrir um parêntese. Um D diferente. Vamos abrir um parêntese. O alemão também é o nosso alfabeto. E olha... O inglês... Não, mas tem diferença não. Tem diferença em algumas letras e tem algumas letras que o nosso alfabeto não usa. Opa! Qualquer letra a mais que a gente tem que aprender já é uma dificuldade. Qualquer letra a mais... Não. Eu acho que o inglês ele se torna um pouco mais fácil porque ele tem 30% da língua latina também, que é o português, o italiano, o espanhol. É, isso é verdade. Eu vou te corrigir. O inglês... ele descende do tronco germânico, tá? Sim, professora, mas também tem partes latinas nele. Não, não. Não, então tem que parar de ver trem legendado. Não, senhor. O inglês descende do germânico, igualzinho o alemão. O inglês e o alemão são línguas irmãs. Igual o francês, o italiano, o português e o espanhol descendem do latim, o inglês e o alemão vêm do tronco germânico. Isso, assim, eu posso te dizer com certeza, porque eu sou linguista. Eu tenho só 3 pós-graduações em cima disso. Então, assim, eles vêm... Então, eu tinha visto uma informação errada, então. Eles vêm do mesmo tronco linguístico. Agora, o que que acontece? Empréstimos linguísticos. Aí sim, sim, mas não vem da língua, não vem da língua mãe, tá? Os empréstimos linguísticos acontecem, como, por exemplo, o português, a palavra deletar vem do inglês, mas é um empréstimo linguístico, tá? Isso acontece entre as línguas, mas isso não quer dizer que veio lá da língua mãe. Tá? A língua mãe do inglês, ela não tem nada a ver do latim, ok? Mas isso aí é uma discussão para... Né? É sussa. Bora lá, galera! Bora, move on! Ih, tirou um negócio pausado meu aqui, ó. Que massa! Ai, adoro essas coisas.
Então, bora lá. Ah, que bacana. Eu tenho uma pergunta aqui para vocês, ó. Vamos conversar agora sobre nossa neighborhood. Ih, what the hell is that, teacher? Ih, a teacher falou uma palavra esquisita. Ih, caramba. Volta. O que é uma neighborhood? Vamos explicar sem a tradução, tá bom? Vamos supor o seguinte. Eu moro no apartment 101, ok? Ah, entendi. Ok? Quem mora no apartment 102 é my neighbor. Ok? Oh! I think entendi. I know it's the train station. Vamos de novo. Nathan, segura aqui a onda. Vamos de novo. Eu moro no apartment 101, ok? A pessoa que mora no apartment 102 é my neighbor. Oh, cadê meu negócio? É my neighbor. Tudo bem até aqui? Sim. Tudo que tiver ao redor do meu building. Building é o conjunto de apartments. Tudo bem? Building? Mais ou menos. Building. Building não é construção? Não, esse é o verbo. É, Clarice, é mais ou menos vizinhança isso? É, não vamos traduzir não, gente. Não, eu tô querendo entender ainda. Mas você vai entender. Tá, continua aí, continua. Traduz não. Você quebra todo o processo de aprendizagem, tá bom? Então, no meu building, tudo que tiver ao redor do meu building é a minha neighborhood. Então, vamos supor aqui, ó, eu moro aqui em frente ao Teatro Goiânia, certo? Na minha neighborhood tem o supermercado Bretas, tem o Teatro Goiânia, tem a Vila Cora Coralina, tem ali o barzinho do Senhor Esteu, que é uma bacana ali na época da pandemia. Nossa Senhora, salvou minha vida, porque ela fica vazio. Tem ponto de ônibus. Então, tudo isso aí é a minha neighbor. Tudo bem até aqui? O redondezas? Sim, sim, tá tudo tranquilo. O que foi, Júlia? Redondezas? Não, por que você traduz, Júlia? Acho não, que é de redondezas. Júlia, não, não é para traduzir, Júlia. Boquinha grande. Você tá com a sua câmera ligada? Não. E sua câmera? Cadê você? Oh, professora. Ela é o avatar. Eu vou te dar um peteleco virtual. Eu tô brincando. Tô brincando. Vou não. Aqui, ó. Daqui vou te dar um peteleco virtual. Pronto, te dei um peteleco. Adoro ficar dando peteleco virtual. A Cecília tá até deitada, gente. Olha isso. A folga da Cecília. Ela não é a única. Ai, meu Deus do céu. Já pensou se eu desse aula deitada pra vocês, gente? Que horror. Pensou meu sonho. Vai cair. Ei, eu não... tá? Entenderam que é pra voltar? Vai cair, a gente volta. Tudo bem? Yes. Yes. Good. Positivo. Positive. Então, vamos lá. Todo mundo pegou o que é neighborhood? Yes. Yes. Então...